Repórter, 60 monitores, 150 quilômetros, milhares de expectativas e emoções. O programa Colaboração hoje vai até a praia. O que você acha que a gente vai encontrar lá na praia? A gente vai encontrar pessoas no mar, a gente vai encontrar peixes, polvo, água-viva, tubarão, peixe palhaço. Eu acho que a praia é da hora, legal. Como é que é lá? O que, que tem lá? Tem água salgada. Eu acho que tem peixe, tubarão, jacaré. Você tá ansiosa? Uhum. O que você acha que tem de melhor na praia? Areia. É gostoso ficar brincando na areia. Deixa eu vou passar um microfone pra você. Você faz igual eu assim, ó. Passa por baixo da camiseta. E aí você prende ele na sua gola aí, ó. Você já foi pra praia? Não. Nunca foi? Nunca. E o que, que você acha que você vai encontrar na praia? Muita gente. Acho que muita barraca de coco vender. A areia vai estar cheia de caranguejo. A água vai estar cheia de bicho. Peixe, água-viva, tubarão, polvo. Tem polvo da água? Hoje a gente está indo na praia Guaracua e é muito legal. Eu nunca vi, mas eu acho que lá tem areia, tem nariz. É importante porque, além das crianças gostar, não é criança. Ah, tem que levar pra passear, né? Fazer alguma coisa de vez em quando. Sai da rotina. É. Tem que sair da rotina, porque ficar todo dia fazendo a mesma coisa é chato. É que você vai estar indo num lugar que você sempre ouviu falar, mas nunca foi. Porque sempre teve vontade de conhecer. E você vendo pela praia na televisão, você já tem um pouco da visão. Não é a mesma coisa que você ir pessoalmente, né? De televisão. Pessoalmente são coisas diferentes. Eu acho que tem tubarão lá. Na areia? Não, na água. De onde você tirou essa ideia que tem tubarão lá? Então você falou que pra muita gente vir na praia é um sonho, né? Qual que é o seu sonho? Ah, meu? Ah, conhecer outro lugar fora o Brasil. Lugares bonitos que eu só vejo pela televisão. Tipo a Torre do Big Ben, a França, Havaí. E o seu? Estados Unidos. Seu sonho é conhecer os Estados Unidos? Outro sonho que você tenha? Ah, o meu outro sonho é ser piloto. Ser o quê? Piloto? O Iris, a maior parte das crianças que tá aqui, o sonho delas é ir na praia. Você já foi na praia, né? Não, já. Várias vezes? Não, só uma vez. Mas você falou que seu sonho é outro, né? Conta pra gente. Meu sonho é aparecer na televisão. Por quê? É porque lá
acho que é legal, né? Ver as pessoas, falar com elas, conhecer com elas. Ah, é isso. Agora você vai aparecer na televisão hoje. Tá feliz? Tô. Aproveita então que você tá na televisão. Faz o que você quiser. Eu queria mandar um abraço pra minha mãe, meu pai e pros meus irmãos que estão em casa. Onde tá o quarto ônibus? Meu pai, pro meu irmão. E pra meu sobrinho. Que tá em casa. Meu irmão tá no céu. Eu queria mandar um abraço pra toda a minha família. Minha avó, meu tio que tá no céu também. Só isso. Queria mandar um abraço pro minhas tias, pro meu avô. Pra todos meus amigos que estão na roça. É só isso. Então, vamos lá, você vai entrevistar ela, então primeiro você vai perguntar assim, né, como é que é o nome dela. Você... Só que você tem que tomar cuidado assim, quando você fala, você tem que pôr o microfone na sua boca. Ô tio. Sim, como é o seu nome? Aí se ela falar, meu nome é Iris, se você tiver com o microfone aqui, aí não vai sair na câmera. E aí então, o que a gente quer saber dela? A gente quer saber dela como é que foi vai ser a viagem, se ela tá... O que ela tá imaginando que vai ser, tá bom? Com você agora, então. Quantas vezes você já foi na praia? Nenhuma, nunca fui na praia. É a sua primeira vez? É, minha primeira vez. Você tá gostando dessa viagem? Tô gostando muito, curtindo com meus amigos. Muitas pessoas me dizem que vai encontrar tubarão, moço marinho, sereia. Você também vai encontrar? Eu acho que não. Eu acho que tenho um pouquinho de sorte hoje. O seu sonho é ir na praia, né? É um dos meus sonhos. E eu também estou agradecendo a Fênix, a Petrobras, a Ericsson por ter dado essa chance da gente de realizar um sonho de umas pessoas que nunca foram na praia. Isso é muito legal. Quem está levando na praia? Levando? Eu estou levando protetor solar, estou levando toalha, essas coisas. Só isso? Isa Rafaela de Souza para a TV Câmara de Jacareí. Grows over me.
Na verdade, a gente movimentou um bairro inteiro, as famílias, porque muitos pais também não conhecem o mar. A alegria, a realização deles poderem estar aqui hoje com a gente, né? A confiança que eles depositaram na gente de poder trazer essas crianças para cá. Para as crianças, isso é uma coisa normal, um passeio banal. Para eles, não, é um sonho. É um sonho que eles realizaram. Realmente é muito mais que um passeio. Acho que desde o início desse projeto, a gente sempre teve isso do inesquecível. É inesquecível para nós, voluntários, de tornar-se possível isso, para a criança possa ter esse momento do encontro com o mar, que às vezes só vê pela televisão, e a gente se sente feliz de poder proporcionar talvez uma coisa tão simples, que para nós, que talvez tenhamos essa possibilidade de vir, e eles têm aqui, né? Mesmo estando numa comunidade carente, sem infraestrutura para que isso ocorra, e a gente poder proporcionar isso para eles. Não tem valor, tem sentimento. Nessa de realizar o sonho, o que a gente faz? A gente tira eles da rua e planta uma semente de esperança no coração deles. Que era tudo que eles precisavam ali no bairro. Encontrar alguém que acreditasse no potencial deles. E a Fênix é isso, fez com que eles voltassem a acreditar neles de novo. Ela vem falar muito, a gente vem trabalhar muito a criança, o sonho, que é possível de se realizar, é possível de se concretizar. Então a gente vem trabalhando tudo isso com eles, para eles acreditar que isso ia acontecer, que eles poderiam vir. E também para trabalhar uma outra questão deles conhecerem um lugar fora o bairro que eles moram, porque eles ficam muito fechadinhos ali. A gente trazendo eles para cá, dá visão de mundo. Existe coisas lá fora, vida lá fora, outras pessoas com quem a gente pode compartilhar, com quem a gente pode contribuir. E é isso que a gente vem plantando nessas crianças, nas oficinas, nos passeios. Essa vontade mesmo de crescer, de mudar um ciclo vicioso ao qual eles
pertencem, né? Eu acho que hoje, para muitos deles, é a realização de um sonho. A Fênix, na verdade, para eles, já é uma realização de um sonho. Porque é um lugar onde eles sabem que pode contar com amigos, com professores, onde eles têm... Eles consideram a gente como se fosse da família deles. Eles ficam lá o dia todo. E hoje, para nós, para as 150 crianças aqui que não conheciam, mas para nós é uma honra muito grande, é um orgulho muito grande. E fazer com que todos nos obedeçam. A maioria dessas crianças não conheciam a praia ainda. Inclusive tem uma senhora também de 102 anos que também nunca tinha visto a praia. Então, e para nós que fazemos esse trabalho, assim, mais do que um trabalho social, é um trabalho de amor, de caridade. Então, a gente vendo o sorriso dessas crianças, eu acho que não precisa mais nada. Eu acho que já diz tudo, né? Então, é muito gostoso, muito bom estar aqui, muito bom fazer parte desse trabalho. Pienso que cada instante sobrevivido al caminar y cada segundo de incertidumbre, cada momento de no saber, son la clave exacta de este tejido que ando cargando bajo la piel. Así te protejo, aquí sigues dentro, yo te llevo dentro hasta la raíz, y por más que crezca vas a estar aquí, aunque yo me oculte tras la montaña y encuentro un campo lleno de sal. De otra manera mi rayo de luna, que tú te vayas, que tú te vayas, yo te llevo dentro hasta la raíz, y por más que crezca vas a estar aquí, aunque yo me oculte tras la montaña y encuentro un campo lleno de sal. Y ahí, conta pra gente aí. Jogando na água. Do jeito que você imaginou? Tá. Eu esperava uma tartaruga grande aqui. Cedo, hein? É. Ainda tem a tarde toda pra ficar esperando. Esperando o quê? A tartaruga. Como é que foi a chegada aí na praia? Foi boa. Conta pra gente. Ah, aqui foi boa. Eu esperava que tinha um tubarão, não sei. Mesmo assim tá legal, a gente tá se divertindo aqui, a gente tá brincando. Você queria ver o tubarão? Aham. Tá bom? Como tá? Tá boa, tá meio salgado. Tá meio salgado? Tá frio, tá quente? Tá gelado. E aí, conta pra gente como é que foi então? Foi legal, entrou muito sal no meu olho. Tá vendo? Tá boa. Você tinha falado que ia ser muito importante pra muita gente que nunca tinha entrado no mar. Agora todo mundo do ônibus já entrou. Ah, porque tipo, eles vieram no mar pela primeira vez. Isso deve ser uma experiência muito legal. Eu, quando eu vim pequena, não me lembro muito bem, mas pra essas crianças que já são um pouco altas, já tem um consciência um pouco mais legal. Você foi a primeira vez, né? Foi. Como foi a sua primeira vez aqui na praia? Foi legal. Muito legal, uma bênção de Deus, essa água abençoada
que nós temos em cima dessa terra. Obrigado que Deus deu para nós aproveitar até o dia que Ele quiser. Com essa força, com essa luz, com esse poder que Deus deu para nós. Vó, se a senhora soubesse que a água do mar era tão boa, a senhora teria vindo antes? Ah, mas já tinha vindo mais antes. Nem que eu pagasse caro, mas eu vim. A senhora está feliz? Graças a Deus. Ah, nós também. Estamos muito felizes da senhora. Graças a Deus, minha filha. Fiquei tão feliz, vou em casa feliz. Que bom. Graças a Deus. Essa iniciativa já partiu do ano passado. Quando a gente, junto, fizemos uma outra ação, fomos ao cinema que eles nunca tinham ido, né? Já foi, assim, fantástico. A própria tela de cinema foi fantástico. Então a gente pensou, o que a gente vai fazer pro ano que vem, né? Praia. Nunca, assim, acho que 90% das crianças que estão aqui não conheciam o mar. A ideia, ela já surgiu já tem algum tempo, alguns meses atrás. Na verdade, acho que até alguns anos. Porque a gente sempre faz atividades para eles dentro do próprio bairro ali, né? De Jacareí. E a gente queria fazer uma coisa diferente, inesquecível para eles, para nós também, voluntários, e que marcasse, né? E numa conversa informal entre nós, voluntários, aí eu não lembro agora quem, falou assim, ah, e uma praia? Aí todo mundo ficou assim, poxa, uma praia? Ah, eu topo, ah, eu acho legal. Mas aí até montar isso tudo, como é que a gente ia fazer, né? Aí a gente foi meses e meses pensando em logísticas, quantas crianças, qual o critério que a gente gostaria de poder fazer para levar essas crianças até a praia. E uma empresa parceira que nos auxiliou falou, olha, a gente topa engatar com vocês nesse sonho, a gente disponibiliza os ônibus e a gente foi caminhando assim em conjunto entre todos os voluntários. A gente decidiu separar por fitas de cor, cada ônibus uma cor, para cada qual o voluntário fica responsável pela criança. E a gente está com aproximadamente 50, 60 voluntários no hoje aqui nesse evento, nessa realização desse evento que durou tanto tempo. Essa iniciativa hoje de trazer as crianças aqui para a praia foi uma dessas campanhas, que foi a campanha do Dia das Crianças na Praia, onde cada funcionário adotou uma criança, né, e fez com que essa criança pudesse vir e ter todo o apoio necessário. 90% das crianças que estão aqui não conheciam o mar. Então a ideia foi essa mesmo. Então a gente veio alimentando, transformando isso em realidade durante um ano para acontecer isso hoje, né? Arrumando parceiros, amigos, para poder estar aqui hoje. What has he done? Já agora que a gente chegou aqui foi uma loucura, 150 crianças querendo entrar na água todas ao mesmo tempo e vocês ali tomando todos os cuidados, fizeram uma rede de proteção. Sim. Você falasse também um pouco dessa responsabilidade, que é estar com 150 crianças, a maior parte que nunca veio à praia, né? Toda preocupação a gente teve, desde o protetor solar, as boias. E teve também a empresa que se preocupou com isso também, né? Da proteção, por causa do sol, alimentação. A gente conseguiu o restaurante, que fez um preço super acessível também. Então a gente conseguiu alojar tudo isso para que a criança possa ter a sua alimentação e ter a sua proteção, né? Então estão sempre com protetor solar, sempre com... Eu não sei como é que se chama aquele negócio do chapéu, a viseira, né? E o SAI também disponibilizou água, então a gente está sempre se preocupando em manter a criança sempre o mais hidratado possível com esse calor, mas que ela possa estar livre e se divertir. Isso era o objetivo principal. Eu acho que traz assim uma lição de vida, de que é possível ter um mundo melhor, né?
que o mundo deles não é limitado, que eles podem, eles têm sim uma perspectiva de vida. É só eles olharem para frente e tentar conseguir o melhor, que eles vão, eles podem melhorar, eles podem ter aquilo que eles querem, para não se perder também, né? Tem que tomar cuidado com isso. Então essas crianças, eu acho que elas estão num caminho onde elas fazem esportes, elas têm uma assessoria para tirá-las da rua, né? Então eu acho que é muito importante. Como a gente escolheu essa praia, que é uma praia mais tranquila, a gente sempre falou, olha, vai ter que ter voluntário que vai estar dentro da água para fazer um cordão de isolamento para que a gente não perca o controle da criança ir num lugar onde não é para ir, que dê uma margem de insegurança para eles. Mas que a gente fique seguro em olhar eles. Então tinha sempre voluntário dentro da água, puxando, olha, chega mais para cá, chega mais para cá. Mas graças a Deus deu tudo certo e estamos aí. Ai, gente, escutei um monte de coisa muito legal. Falar que tinha hipopótamo no mar, né? Que tinha macaco. Teve uma fala de uma menina que me chamou muita atenção, que a gente gravou algumas coisas antes de vir pra cá. Aí eu falei, Fabiana, quando você chegar lá, o que, que você vai fazer? Tia, ela não conhecia o mar. Eu vou sentar e vou ficar olhando, ele deve ser lindo, o mar. Essas coisas emocionam. Foi, foi. O dia na praia chegou ao fim, agora é hora de voltar para casa. Para muitos deles, foi a realização de um sonho. E para todos, com certeza, um dia inesquecível. Pedro! Presente! Carolina! Presente! Aí, vó, dá o braço para ela. Aí, bonitona. Toda, ela fica toda feliz, ó. Ela fica numa felicidade que é só ela.